não param quietas de jeito nenhum. Então, são quando pessoas... a gente vê essas crianças imperativas, tem um pouco a ver com isso? Certeza. Tem a ver com isso, Márcia? Tem tudo a ver com isso. Existe, inclusive, os índigos são imperativos tremendos. Isso é um problema para o pai e para a mãe. Eles não podem brigar com essas crianças, eles têm que entender. Existe, gente. Mas como criar uma criança imperativa? Você tem que dar limites para essa criança. Tudo bem, que ela não, pode você ser vai um dar pouco... limites, porque ela já tem limites, ela é do bem. Só que ela é hiperativa, então ela precisa estar sempre lendo, aprendendo. Ela já... Existem crianças, você não vai acreditar, que são as cristais, que são os filhos do índigo. 1980 já dá para parir, né? Quem nasceu em 1980. A criança cristal... É de que parte de idade, então, a criança? De 1980 para cá, é que nasce de monte índigo, tá? E esse já, 1980, você tem 30 anos em faixa. Então, toda pessoa índigo já vai ter filho cristal. Ah, é? Então o índigo vai ter filho cristal. E o que, que tem a ver? O cristal, o que, que tem a ver o cristal? O cristal é calmo. Ah, é calmo? Jesus era cristal. Jesus era cristal. O cristal é o que veio para 2013 agora, nessa grande mudança que teremos no planeta. Aliás, eu não acho que ninguém deve ficar preocupado. Ah, e por que vai acontecer? Vai acontecer nada. Do mundo nada. Acabar 2012? Imagina, esta é a grande mudança. Gente legal no poder. Gente sem sofrimento, gente. Então, voltando à criança índigo, elas são inconformadas com coisas erradas. Elas querem, elas não admitem você pegar uma água e jogar fora. É isso que elas questionam na escola com o professor. Desperdício. Desperdício, de jeito nenhum. São pessoas abertas. Abertas para o mundo. Aberta para a conversa. São pessoas honestas. Jamais você compra, sabe? Ah, vou te comprar, tá? Uma pessoa que nasceu de 1980 para cá. Ela é honesta, ela é correta. Vai me comprar por quê? Eu não tenho preço. Eu tenho o meu valor. Criança valor ainda, próprio. Exatamente. Ela, cuidado, porque elas são muito sensíveis. Porque este mundo não é delas. É assim, Dani. Sensível no que sentido? Sensível assim, Dani. Ela enxerga pessoas de outro nível, como nesses programas, nesses filmes. Elas têm o quê? Telepatia. Ela tem o dom, por exemplo, de a gente estar aqui, de chegar, ela sentir a nossa atmosfera. De Sozinho. Saber... Quem é você e quem sou eu? Ela sente a tua aura, ela sente como você... Ela tem o dom da autocura. Crianças índigo e cristal agora, elas têm uma doença, elas mesmas se curam, Dani. Por quê? Porque é assim que será o mundo. Ô, Márcia, e o que, que tem de, assim, de ruim nisso tudo, de você ser uma criança cristal, por exemplo? Tudo bem, você fala que elas são as pessoas visionárias... Não, elas são telepatas, elas vieram ajudar o mundo, né? Mas o que, que tem de ruim nessa história? Primeiro que elas gostam de ficar sozinhas. Então elas são muito introspectivas. Demais. Muito sensível. Você já viu? Eu não sei se você é em casa já... A sua filhinha transpira na mão. Sabe aquela coisa fraca? A carne é fraca, porque elas não precisam muito. É muito sensível. Muito sensível. Coriza. Como elas não aceitam, elas não precisam de carbono, elas não precisam desse oxigênio tão carregado, elas são, parece crianças magrinhas. Pálidas, exatamente. O cristal é assim, mas eles são fortes, tá? Só que o corpo deles... É muito frágil. Mas por dentro é forte. E olhar profundo. Uma energia forte. Pegue uma energia forte. É dos avatares. Você pega uma criança dessa no colo, pega. Tenta pegar no colo uma criança índigo ou cristal. Ela vai te olhar. Ela vai olhar na tua pupila. Você vai saber o que eu estou te falando, Dani. Ela te olha diferente? Ela te olha diferente. Ela está te benzendo, Dani. Ela te abençoa. É um benzimento estar no colo com uma criança cristal. Você olha assim, você fala, meu Deus, que coisa estranha essa criança, mas é muito forte. Gente, que engraçado, eu lembrei agora de uma... Eu tenho uma amiga que tem uma filhinha e ela é uma menina, uma criança muito diferente. Agora você falando sobre isso, de rezar, de olhar, me veio ela na memória agora. Ela é muito... Ela é muito evoluída, assim, espiritualmente. Ela, tipo, ela chega em você... E ela te fala coisas bonitas, ela começa, tipo, ela te rezar, ama. Assim, fala coisas, assim, que uma vez eu fiquei arrepiada. E eu falei assim, nossa, eu fiquei, até falei pra ela, eu fiquei impressionada, assim, cristal. Impressionada. E a menina tem, acho que uns 6 anos de idade, mais ou menos. E o que acontece, cristal, o que acontece, ela vai te passar amor, mas é um amor. A aura dessa criança é da cor, é cristal, é limpo como esse copo. Então, o que ela quer é amor. Os índigos ainda vão brigar, são muitos.
Mas são muito fortes. São briguentos. Eles são contra as regras. Eles, por exemplo, eles detestam fofoca. Fofoca? Você sabe, eu fiz um programa no YouTube. YouTube. Me chamaram para ir no prédio do YouTube, eu fiz um programa. Eu falei, meu Deus, aqui só tem jovem índigo. Eles são limpos, eles não precisam de um monte de roupa bonita. Eles vieram me agradecer. São seguros. Seguros, limpos. Aquele prédio inteiro, daquelas crianças que trabalham com amor. Naquele, minha criança, 20 anos. Mas assim, sabe, calça jeans. Criança de camiseta branca. Pura. É isso. Uma pureza existe. E olha, existe. Elas não querem. Quem é você, Daniela? Ah, Daniela, veja, seja feliz. Que seja legal o teu programa aqui hoje. Poxa, os caras não me conheciam, sabe? Mas que bacana, vamos fazer um programa, a gente quer entrar para ver. Mas assim, de uma forma, sem esse ranço, eles não vão querer mais. Essas crianças, podem ver, eles não querem. Meus filhos, eu tenho filho de 1980 para cá. Eu não vejo meus filhos falarem mal das pessoas. Meus dois meninos, não vejo. O único fanatismo deles é futebol. Eles só falam, mãe, vamos, coisa boa, pai, vai ser legal. Mãe, ah, deixa pra lá. A coisa ruim, eles vão deixando pra lá. É isso que o índigo veio fazer. Ô, Márcia, só pra gente finalizar, que a gente vai ter que encerrar. Tá. A gente viu nas imagens, na matéria, de crianças que vêm, assim, pessoas que já morreram. Vê tudo. E as crianças cristal ou as crianças índigo. Que vê? Vê tudo. Eles têm a telepatia. Então, gente, é um dom, é uma intuição, é um dom mediúnico. E o que fazer com isso? Não tem o que fazer. Não tem o que fazer? Eu acho que assim, eu acho que tem que dar banho de água gelada, muito banho. Eu acho para banho frio, 2 minutos no cangote da criança. Eu tomo ainda. Eu sou uma criança. No cangote, aqui do pescoço, você fala. 2 minutos. Do pescoço para baixo, para o equilíbrio de aura. Porque a aura dele é azul, da cor desse teu brinco azul, ela vai abrindo, e ela quer ajudar. No que ela quer ajudar, ela vai ficando exaurida. Então, para a gente equilibrar a aura dessa criança, a gente dá um banhinho frio do cangotinho até o bumbum, 2 minutos, uma vez por semana. Bastante água. Bíblia, essa criança vai amar ler a Bíblia, gente. Eles vão amar ler Bíblia, mas não ser carola, ler Bíblia. E aceitar que eles vão ver mortos. Ô, gente, para com essa história, morte não existe. Os meninos eram da sexta dimensão, nós somos da quarta. Eles abaixaram para poder vir ajudar. Eles vão fazer assim, as duas meninas do Obama são índigo, sabe? Elas vão mudar. Se ele não muda, as meninas mudam, sabe? Eles vão mudando o sistema do planeta. E nosso planeta, que é um planeta de muita prova, de provação, de você ficar doente, não vai ter doença mais, Dani. O cristal já se cura. Que máximo. Só que bom, né? Então tem coisa boa, então, né? Claro, fica mais contente. Não, mas é óbvio, eles eram para ajudar. Eu acredito muito nos índigos, eu amo criança índigo, só peço pros professores terem um pouco mais de paciência, porque eles são meio dispersos. Mas eles vieram para ajudar, para fazer o planeta melhor. E eles conversam, sim, com mortos, porque morto não existe. Então ele capta, ele olha assim, ele não tem... Ele, é um raio-x, ele faz... Olha um aqui... Ai, que horror, tô arrepiada, Márcia. Márcia, vou te convidar para voltar mais entendeu, vezes. Você já entendeu, né? Já entendi. Essa santinha para você, tá? Ah, obrigada. De Nossa Senhora Aparecida. Da Nossa Senhora, obrigada, Márcia. Para você e para a menina nova. Para a Regina. E deixa eu te falar, você tem algum contato para deixar para gente? Tenho sim, eu quero deixar. Tô vendo que tem um livro aqui, ó, o Cristal Nosso de Cada Dia, né? É, o Cristal Nosso, as pedras que a gente deve usar para a nossa saúde, que afinal de contas, a pedra são ossos da terra, né? Tenho sim, é o www.marciafernandes.com.br. Eu tenho uma agora, toda aquela coisa que vocês tinham antes, Face, não sei o que você que me mandou Twitter, fazer. Twitter, tudo. E um povão esperando vocês para poder ligar. Quem tem algum probleminha com criança índigo, liga lá pra gente no 3711-0180. Eu amei estar aqui. Obrigada, lindona, amei a sua presença. Feliz Dia das Crianças. Ah, para todos.